É uma eleição de verdade, com direito a mesários, presidente de sessões, urna eletrônica, candidatos e projetos. O deputado estudantil ele tem esse meio de promover essa interação entre os jovens para trabalhar essas questões das políticas públicas, né, em prol da coletividade. Vão ser eleitos 30 deputados estudantis e 30 suplentes. Os candidatos são alunos do ensino médio, cheio de sonhos e de planos para o futuro. João e Luísa aceitaram o desafio de disputar uma vaga. Uma experiência assim única que eu estou vivenciando e que os jovens aqui da escola também estão vivenciando, participando das eleições. É assim uma coisa muito diferente. É a minha primeira eleição, então essa candidatura é uma experiência totalmente nova, uma experiência totalmente diferente que eu estou vivenciando e eu estou gostando muito de ser candidato. A concorrência é acirrada. 81 candidatos disputam uma vaga para o Parlamento do Futuro no Piauí, em 6 partidos diferentes. Ao todo, são 6.500 eleitores espalhados pelas escolas públicas do Piauí. Os candidatos têm entre 16 e 19 anos e os eleitos vão fazer uma verdadeira imersão no universo do Poder Legislativo do Piauí. Vão ter acesso a gabinetes, apoio técnico para a elaboração de projetos e participação nas sessões do Poder Legislativo. Aquilo que a gente pensa, que eu ouvia, né, de que os nossos jovens não se interessam por política, os jovens atuais, isso não é verdade. Quando nós demos início ao projeto, nós percebemos o interesse, sabe, é excepcional da juventude em todo o Piauí, em todas as escolas onde está havendo a eleição pela política. O projeto Parlamento do Futuro foi lançado em setembro pela Alep, através de uma parceria com o Tribunal Regional Eleitoral e a Secretaria de Educação. 21 escolas públicas nos 12 territórios de desenvolvimento participam do processo. A posse dos deputados estudantis está marcada para o primeiro trimestre de 2024. Minha família toda nunca foi assim meio ligada à política, mas eu acho um âmbito muito importante assim nessa área. A importância desse projeto é, além de trazer benefícios, no caso, para a nossa escola e para todas, é trazer para a gente a proximidade da justiça eleitoral, no caso, né? Os candidatos eleitos vão exercer um mandato de 3 dias na Alep. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Franzé Silva, acompanhou o processo de votação em Teresina. E eles terão a oportunidade de, após fazer o debate dentro do ambiente escolar, estarem dentro da Assembleia. Vão se portar como deputados e deputadas fossem, participar das comissões técnicas, ter o apoio da equipe técnica da Assembleia para pegar os seus projetos debatidos em ambiente escolar e fazer com que esses projetos sejam votados dentro da Assembleia.